Nós conversamos agora com o prefeito de São João do Ivaí, o prefeito Heideck. Prefeito, seja bem-vindo à programação da Rádio Nova Era. Nos fale com relação a essa conquista, a entrega dessa pá carregadeira para o município de São João do Ivaí. Boa tarde, ouvintes aí da Rádio Nova Era. Boa tarde, ouvintes da nossa região, Vale do Ivaí. É uma grande satisfação. Hoje recebemos uma grande autoridade, né? Ex-ministro, doutor Reynolds, e agora secretário da Casa Civil. É, acho que o melhor secretário que o Paraná já teve e tem, né, na administração do Beto Richa, e com satisfação ele vem nos entregar aqui uma pá carregadeira no valor de R$ 300 mil, né, para o nosso município aí, que tanto precisa aí, que é um município agrícola e a gente precisa melhorar a nossa estrutura viária. Prefeito, também com relação hoje a motivo de festa, né, na sua administração aqui pelo município de São João do Ivaí, na entrega dessa pá carregadeira, aquilo que o próprio prefeito falou, muita gente realmente fica feliz, os agricultores, as pessoas que precisam também, vai ser muito beneficiado com essa pá carregadeira que você está trazendo, né, para o município de São João do Ivaí. E com relação aí aos primeiros meses de trabalho no seu mandato, faz para a gente uma avaliação aí. É, a gente pegou a situação da prefeitura não muito confortável, né? A gente trabalhou bastante, segurou alguns setores, fizemos um caixa, foi bastante difícil. Agora está começando as coisas a andar, a gente tem um caixa razoável para começar a tocar as pequenas obras aí. Promovemos algumas medidas na área da saúde, pegamos sem nenhuma ambulância, já estamos com duas ambulâncias aqui. É, fizemos um médico noturno, que era uma promessa, um médico trabalhador à noite, né? Então todo trabalhador durante o dia aí, que precisar consulta noturna, tem o médico, inclusive nos distritos também fizemos o plano odontológico São João Sorridente para os trabalhadores. Então, algumas promessas de campanhas aí, a gente já está executando nesse primeiro semestre. E vamos executar aí, tenho certeza que, se não 100%, próximo dos 100% de todos os nossos compromissos firmados em campanha. Com a área da agricultura, eu tenho um grande compromisso, São João, como já disse, já vive da agricultura, a gente espera renovar toda a frota aqui, que a máquina mais nova que a gente tinha aqui é de 30 anos atrás, então a gente já começa a renovar com a pá carregadeira. Temos uma moto niveladora aí para adquirir também no valor de R$ 500 mil. Temos esperando a da Dilma, a retroescavadeira, mais uma moto niveladora. Tenho emendas também para comprar mais um rolo compactador. E a gente conseguiu um financiamento no SEDU, a juros zeros aí, para uma escavadeira hidráulica, um caminhão e mais um rolo compactador. Após isso, tenho certeza aí que a gente vai ficar com uma patrulha rural bem equipada aí, conservando e mantendo aí todos nossas estradas e carregadores rurais. Prefeito, em nome do Di e também do Marcão, que é o proprietário da Rádio Nova Era, e também em nome de toda a equipe do Berimbau, enfim, nós agradecemos por você estar nos concedendo esta entrevista, falando a respeito dessa aquisição para o município de São João do Ivaí. Fica à vontade para suas últimas considerações. Eu que só tenho a agradecer a vocês, que estão sempre aí em todos os eventos, a Rádio Nova Era, que é a melhor rádio aí do Vale do Ivaí, com certeza aí, a de maior audiência, né? E agradecer também a paciência aí que os nossos munícipes de São João do Ivaí tiveram aí nos três primeiros meses, e a prefeitura está se adequando, está começando a trabalhar. Pode ter certeza que São João do Ivaí terá um grande mandato nessa administração. Oportunidade, nós também conversamos com o senhor Reynolds Stephanie, secretário-chefe da Casa Civil. Senhor Reynolds, seja bem-vindo à programação da Rádio Nova Era. Nos fale com relação à importância da sua vinda para o município de São João do Ivaí. Bom, primeiro deixa eu cumprimentar todos os ouvintes da Rádio Nova Era, cumprimentar o meu amigo Di, cumprimentar o Berimbau também, né, e dizer que é um prazer estar aqui na região, aqui hoje em São João, participando da entrega de uma máquina, que eu acho que é uma máquina importante, porque fazia 20 anos, né, que o município não recebia uma máquina nova, é uma retroescavadeira, e também a oportunidade de estar aqui, encontrar os amigos, que eu encontrei muitos deles, agradecer aqueles que sempre me apoiaram, acho que essa é uma gratidão que a gente não pode esquecer. Senhor Reynolds, como é que está a agenda para toda a região? Veio direto a São João do Ivaí ou passou por alguns lugares ou outros municípios ou vai passar ainda? Não, hoje eu vim a Londrina, retorno novamente aqui de São João a Londrina, e amanhã eu vou para Siqueira Campos, vou para aquela outra região. Mas não faltará oportunidade, como até há pouco tempo tive, né, em Borrasópolis, e tive na região. Quer dizer, eu constantemente estou
viajando, estou visitando, né, para aproveitar, sentir melhor o que está se fazendo e também para poder mostrar presença e agradecimento àqueles que me apoiaram. O senhor que foi ministro da Agricultura também, temos aí muitos ouvintes, o Paraná é rico na agricultura. Qual o recado que você deixaria para os agricultores? Bom, os agricultores são pessoas que lutam muito, são os verdadeiros heróis do campo, são aqueles que colocam a comida na nossa mesa, quando cada brasileiro está comendo é porque eles estão produzindo, então em primeiro lugar eles sempre merecem a homenagem de todos. Eu diria que felizmente nós estamos passando uma fase boa, onde a produtividade tem sido alta e os preços dos produtos agrícolas também têm melhorado. E, em consequência, claro, a renda do agricultor também é melhor do que era anteriormente. Eu sou uma pessoa, eu tenho paixão pela agricultura, eu nasci no campo também, eu nasci, como a gente diz, no Cabo da Enxada, embora fui secretário da Agricultura do Paraná, fui ministro da Agricultura, né? Mas eu ainda me sinto com o meu coração, coração de sertanejo, coração de agricultor. E, pelo que eu entendo, tanto a agricultura do Brasil como do mundo, e participei muito desse debate em termos da agricultura no Brasil e no mundo, eu acho que a agricultura está começando a entrar numa fase boa e vai continuar numa fase boa, porque o mundo não tem mais estoques de alimentos, o mundo está comendo mais, o mundo está precisando cada vez mais de alimentos e, em consequência disso, possivelmente os preços também deverão se manter elevados ou ainda tenderão no futuro a subir em face da necessidade que o mundo tem por alimentos. E eu acho que isso é bom para o agricultor. Em nome da direção da Rádio Nova Era, eu agradeço por você estar nos concedendo a entrevista. Fique à vontade para as suas últimas considerações. As minhas últimas considerações sempre são de esperança para o nosso produtor, de esperança para aqueles que estão nos ouvindo e também de agradecimento. Muito obrigado.